Tenho de número 4, processo número 48500002664-2003-21. Reajuste tarifário anual de 2013 da SEB Distribuição S.A. a vigorar a partir de 26 de agosto de 2013. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Estou aqui como enunciado, trata-se do IRT da SEB de 2013, né? Os processos anteriores foram a revisão, recurso da revisão do ano anterior, né? E o processo que tornou definitiva a revisão em função da aprovação da base. Aqui, então, é o IRT 2013, que em 26 de agosto de 2012, por meio de resolução, foi homologada lá a revisão, que já foi nessa revisão revista, como já relatado. Em 24 de janeiro de 2013, foi homologada aquela revisão extraordinária que reduziu a tarifa de todas as concessionárias. Em 14 de agosto de 2013, a SRE emitiu a nota técnica 271, a qual condensa sua análise acerca do reajuste tarifário da concessionária SEB. E em 16 de agosto de 2013, a concessionária apresentou pleito de reconhecimento de custos financeiros referentes ao encargo de conexão junto a Furnas. Isso, então, em 16 de agosto, portanto, na sexta-feira passada. É o relatório. Procuradoria. Vamos manifestar aqui os itens 4, 5 e 6, que dizem respeito a reajuste, e no item 7, que diz respeito à revisão tarifária, o fundamento legal essencialmente é o mesmo, artigo 29, 5º da Lei 8.987, os artigos 14, 5º e 15 da Lei 9.427, 3º, 18 da Lei 9.427 também, e a cláusula 7ª dos contratos de concessão dessas empresas. Sendo que em relação à revisão tarifária, ela foi precedida de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427. As minutas de resolução homologatória foram examinadas pela Procuradoria sob aspectos de legalidade e estão em condições de serem deliberadas pela diretoria. Então, conforme foi analisado e proposto pela SRE, o reajuste tarifário anual a ser aplicado às tarifas da SEB Distribuição representa um efeito médio a ser percebido pelos consumidores da SEB de um aumento de 6,10% sobre as tarifas atuais, sendo esse percentual composto pelo índice médio de reajuste econômico de 9,22%, acrescido dos índice médio correspondente aos componentes financeiros incluídos neste reajuste, no total de 1,58%, e descontado-se o índice médio de 1,54%, ou seja, quase do mesmo tamanho, relativo aos componentes financeiros considerados no processo tarifário do ano anterior. Isso, então, é que leva a esse efeito médio de 6,10%. E a tabela aí do item 8 mostra como, em média, os consumidores de alta tensão, qual o percentual que eles vão perceber em média, 6,43%, os atendidos em baixa tensão de 5,94%, que conduz a esse efeito médio global de 6,10%. O quadro a seguir é aquele quadro que apresenta, então, como esse IRT, como índice de reajuste, está composto. Então, a tabela 2 mostra aí que os conjunto dos encargos tem uma contribuição para o IRT de menos 0,64, ou seja, ele contribui para reduzir, basicamente representado pelo encargo de serviço de sistema, 0,66% negativo. Depois tem o conjunto dos itens que representa o custo com transporte de energia, esse positivo de 0,84, também pouco representativo. O que mais impacta é o custo da compra de energia, como tem sido comum em todos os processos. No caso da SEB, até que não é tão acentuado como em outros casos. Energia comprada, então, contribui com 4,64%, e Itaipu tem um impacto muito representativo, contribui para o IRT em 3,66%. Né? Isso, então, leva a parcela A, 8,50, que somada à parcela B, que é pouco aí impactante, 0,72, dá o reajuste econômico de 9,22.
considerando os financeiros que entram e os que saem aí do ano anterior, chega aos 6,10, como já comentado. Então, com relação a parcelar, tem aí o conjunto dos encargos que não é tão representativo, que não vale muito a pena desdobrar, explicar isso. O que tem mais relevância, como já comentado, é o custo da compra de energia. Então, o item 13, ressalta-se ainda, estou lá no item 13, que a nova estimativa de PLD é muito superior ao valor considerado no último processo tarifário. Esse efeito, associado ao acréscimo de 5,2% do montante de contrato de energia nova e a alta da cotação do dólar, contribuiu para o aumento observado na compra de energia, como já foi lá no quadro explicado, né? Então, tem aí o CCR de energia existente. Houve uma pequena redução na quantidade e um aumento no valor. O CCR de energia nova teve aí um aumento na quantidade e um aumento significativo no valor, que é o que mais impacta. E também Itaipu, como já explicado, que aumentou o valor da cota em 13% e aumentou o valor da energia, dado a evolução da cotação do dólar, né? Então, isso tudo conjugado é que leva aquele impacto lá no IRT em função da compra de energia. Bem, a questão do transporte não é muito significativa, que eu já expliquei. Passo a questão da parcela B. Então, por meio da resolução, como já dito, 1.335, foram estabelecidos para o atual ciclo tarifário da distribuidora os valores dos componentes PD, ganho de produtividade da atividade de distribuição, e T, do fator X, em 1,56 para PD e 0 para o T, né? Então, isso levou ao fator X a 1,56. Conforme a metodologia definida no submódulo 2.5 do PRORET, o componente Q, que diz respeito à qualidade do serviço do fator X, é determinado no momento de cada reajuste tarifário anual para ser aplicado na atualização da parcela B da concessionária, sendo especificado a partir da variação dos indicadores de DEC e FEC apurado nos últimos 2 anos, civis disponíveis, né? No estabelecimento do componente Q, também é observado o desempenho relativo entre as distribuidoras. As concessionárias com os melhores desempenhos relativos têm a intensidade do componente Q reduzida em 50% em caso de piora dos indicadores de continuidade, ao passo que os concessionários com o pior desempenho relativo têm a intensidade do componente Q reduzida em 50% em caso de melhoria dos indicadores de qualidade. Para a definição dos desempenhos relativos da concessionária, são segregadas em 2 grupos de acordo com o seu porte. A variação média dos indicadores DEC, FEC e da SEB entre os anos de 2011 e 2012, expurgando as interrupções decorrentes de causas externas ao sistema de distribuição, foi de 30,96%. Considerando o desempenho relativo da distribuidora, conforme regra estabelecida no PRORET, como já comentei, o valor do componente Q a ser aplicado na atualização da parcela B do reajuste tarifário de 2013 da distribuidora é de 1%. Assim, para a atualização da parcela B, considerou-se o IGPM acumulado para o período de referência de 5,18% e o fator X de 2,59%, que é um 59% do PD que foi definido na revisão, acrescentado agora de 1%, que é o Q desse processo tarifário. Então, aí tem uma tabelinha, tabela 4, que mostra como compõe o 2,59%, que eu já expliquei anteriormente. Bem, então, aqui só enfatizando que a SEB teve uma penalização aqui no fator X, ele sendo aumentado de 1,59 a 2,59, em função da sua piora no desempenho na qualidade, medida pelos indicadores DEC-FEC no período 2011-2012. Efeito da variação da base, da validação da base. Então, conforme aquele processo que deliberamos e relatado pelo
Doutor André, a revisão tarifária da SEB era provisória, devendo o valor definitivo ser estabelecido após validação da base de remuneração, a qual resultou em um ajuste na base econômica no valor negativo aí de pouco mais de R$ 4.567.000. Além disso, está sendo considerado no presente processo um componente financeiro referente ao período de agosto de 2012 a julho de 2013, no valor negativo de R$ 4.664.000, que é a repercussão daquele revisão do índice lá do reposicionamento. Os gráficos a seguir é aquele que mostra como essa receita da concessionária, ou o valor da energia, está distribuído, né? Sem tributos. O custo da energia é aquela parcela mais representativa, e segundo é o custo da distribuidora, tem uma pequena parcela agora dos encargos. Quando entra os tributos, essa proporção é modificada conforme aí o gráfico demonstra. Componente financeiro não é tão representativo, tem aí toda uma explicação para os componentes financeiros, que eu já comentei lá atrás, é mais ou menos do mesmo tamanho que está entrando o que está saindo. Com relação à subvenção da CDE, descontos tarifários, redução tarifária equilibrada. Aquela medida lá que foi adotada pelo governo, que nos termos, então, do disposto aí no artigo 13 da Lei 10.438, 2012, com a redação dada pela Lei 12.839, 2013, conforme dispõe o Decreto 7.891, também de 2013, a CDE, além de suas demais finalidades, deve custear descontos incidentes sobre as tarifas aplicadas aos seguintes usuários do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica. Aí tem o conjunto daquele subsídio que até então era bancado pela tarifa, agora passa a ser pela CDE. Então, conforme o artigo 3º do Decreto 7.891/2013, o montante mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Eletrobras a cada distribuidora, visando custear o referido desconto tarifário, deve ser homologado pela ANEEL. Para definição dos valores mensais a serem repassados durante o ano 2013, utiliza-se o mercado considerado no respectivo processo tarifário e a diferença entre as tarifas com e sem desconto resultante do mesmo processo. Ainda nesse contexto, o Decreto 8.020/2013, 29 de maio, inseriu lá o artigo 4º-B no Decreto 7.891, autorizando, quer dizer, na verdade, determinando o repasse antecipado de 7 meses dos recursos de que tratam os incisos 7 e 8 do dispositivo já mencionado, a Lei 10.438. Dessa forma, o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à SEB, distribuição em relação ao período de dezembro de 2013 a junho de 2004, de dezembro, porque até novembro já foi antecipado, como foi comentado, né? Até o décimo dia útil do mês subsequente, é de R$ 1.763.000. Passo, então, o dispositivo do exposto e do que consta do processo, voto pela emissão de resolução homologatória na forma da minuta anexa, com o objetivo de homologar o reajuste tarifário anual médio a ser aplicado às tarifas da SEB, distribuição, a partir de 26 de agosto de 2013, que representa o efeito médio de 6,10% sobre as tarifas atuais dos consumidores, aí sendo composto da forma que eu já expliquei lá no voto. Fixar as tarifas de energia TE e a tarifa de uso do sistema de distribuição aplicável aos consumidores da distribuidora, estabelecer os valores da receita anual referente a instalações de transmissão classificado como DIT, de uso exclusivo, aprovar para fins de cálculo do atual reajuste tarifário a previsão anual dos encargos de serviço sistema e energia de reserva, homologar o valor de recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras à SEB distribuição no montante de R$ 94.615.615, de modo a custear os valores apurados das CVA correspondente à aquisição de energia ou encargo de serviço sistema, e, por último, homologar o valor mensal
esse a ser repassado pela Eletrobras em relação ao período de dezembro de 2013 a junho de 2004, até o décimo dia útil do mês subsequente para o custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. O anterior também até o décimo dia do mês, a partir da publicação do ato. Esse é o voto em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, eu proclamo que a diretoria decidiu por homologar o reajuste tarifário anual médio a ser aplicado às tarifas da SEB, que representa um efeito a ser percebido pelos consumidores de 6,10%, e com as demais condições aí estabelecidas pelo voto do relator. Próximo item.